nós vamos trabalhar com três segredinhos, que na verdade não é segredo, mas é importante você entender a importância de entender que, como é que eu posso dizer? A importância que, se você não ter consciência que assim que inicia o processo da cocriação de dinheiro de riqueza, ele não vai acontecer na tua vida. Então, gente, o primeiro ponto que a gente vai trabalhar é a questão da intenção. A intenção, ela é muito óbvia, mas você tem que entender o porquê que ela é óbvia. E quando a gente entende o porquê, fica muito fácil compreendermos o que precisamos para iniciar nosso processo de cocriação, né? Então, o que é a intenção? A intenção é o teu desejo. O teu desejo, no mundo da física quântica, é o observador cocriando a realidade. Então a intenção é o observador colapsando a função de onda. Eu quero com que vocês entendam que tudo é criado a partir da nossa intenção. E o que é a intenção? A intenção é o momento em que você colapsa a função de onda, que significa o seguinte: tudo é energia, tudo é onda, tudo. Então imagine pro lado de fora, nesse momento, como se fosse um grande oceano. Nada existe, nada existe. Não existem casas, não existe sucesso, não existe dinheiro, não existem carros, não existe nada. Tudo que nós temos na nossa vida, ela é criada. Então a base de tudo é você intencionar aquilo que você quer. Então olha só o exemplo do que eu vou falar. Às vezes eu estou lá deitado e eu fico pensando, eu tenho que criar coisas novas. E criar coisas novas é inserir no teu, imagina o universo, o catálogo do universo, o supermercado dos sonhos. O universo é um supermercado dos sonhos. E aí, quando você olha para algo e você sente que você gostaria de experienciar aquilo, você está colocando no teu carrinho de supermercado. Mas colocar no carrinho de supermercado não significa que você vai comprar aquilo. Não significa que você comprou aquilo, que você vai levar para casa aquilo. Levar para casa aquilo é uma outra parte do processo. É a parte que vai entrar uma segunda regra, né? Então, primeiro, é você colocar no carrinho. Para você colocar no carrinho, então, universo, um grande supermercado dos sonhos. Você pode comprar aquilo que você quiser mentalmente. Como que eu compro? Com a minha intenção, com o meu desejo. Então, quando eu desejo algo, quando eu crio uma intenção de algo, eu estou colocando no meu carrinho, porque eu escolhi aquilo. Legal? E agora? Agora eu preciso tornar realidade. Então, já é um outro processo. O segredo disso é que nada existe sem com que tenha a observação de uma consciência. Uma consciência chamada Elaine observa algo que ela queira conquistar. E essa observação, ela precisa ser no formato de uma imagem. De repente eu quero ter riqueza, mas a imagem de riqueza que eu tenho é de pobreza. Então o que vai tomar forma? Aquela imagem. Então são processos que você precisa entender. Então, primeiro, a intenção, e segundo, a imagem. Por que a imagem, gente? Porque no método Ourives Quantum Hertz, o método do co-criador milionário, que trabalha com todo o ensinamento, tudo aquilo que eu fui estudando e que eu fui decodificando para o mundo, eu também cheguei nos estudos de Jung, que são os estudos sobre a mente coletiva. A mente coletiva trabalha com essa consciência arquetípica. Então olha só por que tem que ter uma imagem. Qual é a primeira emanação do universo que vocês aprendem por aí, mas não conseguem fazer conexão com aquilo, com o teu poder de co-criador da realidade? São os arquétipos. Os arquétipos são o quê? São imagens de grande poder vibracional. Então a comunicação com a mente, com a matriz divina, a comunicação com a matriz holográfica, que é como eu chamo no meu método, é através dos arquétipos, da comunicação arquetípica, da linguagem arquetípica, que eu chamo de vibração arquetípica. A imagem que você mantém na tua mente possui
uma vibração e ela é chamada, no meu método, de arquétipo. Então, aquela imagem do carro, aquela imagem do relacionamento dos sonhos, aquela imagem produz uma substância, dopamina, serotonina, ocitocina ou então, na sua frequência contrária, adrenalina, cortisol. Então, essa imagem, ela é uma vibração arquetípica. E essa matriz holográfica, de novo, matriz divina, éter, substância amorfa, né, que eu fui decodificando, quando eu decodifiquei que o éter, a matriz divina, era essa energia que permeia todo o universo, né, que é o que faz com que você esteja me assistindo. Cadê o fio? Cadê o fio que leva a minha foto e a minha voz até você? Procura ali, ao teu redor, no teu celular. Pega teu celular, cadê o fio? Puxa o fio, cadê? Ele não existe. Então, quando eu decodifiquei esse estudo, não existia nenhum livro que falava sobre isso. Existiam muitos livros espalhados no mundo, espalhados em várias partes do campo, várias partes do mundo, cada um falando uma coisa, e eu fui decodificando que isso era a substância amorfa que Napoleão Hill falou, que o Wallace falou lá da ciência para ficar rico, que o Einstein falou que era isso, Thomas Young isso, o Newton isso. Então eu fui juntando e decodificando exatamente esse estudo. Então eu entendi, com base nos meus estudos, né, na descoberta desses estudos todos, eu descobri que essa energia que leva a minha voz, o meu rosto, até você aí do outro lado, é essa energia também que faz, que porta as ondas eletromagnéticas. É essa energia que faz com que as nossas ondas eletromagnéticas possam estar realmente permeando todo o espaço-tempo do universo. E isso faz com que a minha voz, a minha imagem possa chegar em qualquer local do mundo pelo ar. Pelo ar, gente. Pela matriz holográfica. Então, assim como você consegue estar me vendo, como você consegue estar me ouvindo, em nanosegundo, você também consegue fazer isso com os teus sonhos. Aonde, quando você pensa em alguém, essa pessoa pensa em você ao mesmo tempo. Você pensou em uma pessoa que você não falava há muito tempo, você falou de algo e ela acessa essa rede invisível, essa substância sem forma, e ela se comunica com você através dessa comunicação que nós temos invisível. Então, assim são com os nossos sonhos. Aqui existe uma matriz divina e essa matriz holográfica, no meu método, vai dando forma a todas as tuas intenções. É como se esse tecido do espaço-tempo, né, que é o que outros cientistas falam, como Brian Greene, por exemplo, ele fala sobre o tecido do espaço-tempo. Então, nesse tecido, é como se começasse a tecer todas as tuas imagens. Ó, imagens por quê? Porque vem da comunicação arquetípica do universo, que é a sua primeira emanação. Então, significa que nas primeiras emanações do universo, é o poder, por exemplo, que tem o arquétipo de um cavalo, o arquétipo de uma coruja, o arquétipo também. Nós também somos arquétipos. No universo, gente, existem vários arquétipos. O arquétipo do herói, o arquétipo de vítima. Então, na verdade, todas as pessoas que são vítimas, elas estão no arquétipo de vítima. No universo, existem forminhas, entre aspas, de gelo. Existem forminhas que são os arquétipos. Existe o arquétipo da vítima, o arquétipo do herói, o arquétipo do mago, enfim, são várias forminhas. A tua vibração vai fazer com que você molde a uma delas. Se você se sente vítima, se você se sente prejudicado, se você sente que as pessoas te magoam, que as pessoas te ferem, que as pessoas te julgam, esse é o formato perfeito da vítima. Então você entra, você veste essa vibração que já tem uma decodificação perfeita de como agir, e você entra ali nesse arquétipo de vítima, e como existe um formato, uma vibração perfeita para essa pessoa, você começa a agir, se comportar, ser, ter e fazer tudo que a vítima faz.
Você age dessa forma porque está sob influência desse arquétipo. Para onde você pode ir? Quando você começa a mudar aquilo que você sente, mudar aquilo que você é, mudar aquilo que você está vibrando, mudar as suas intenções, você pode pular para a jornada do herói. E aí você começa a ser um heroíno, uma heroína, e aí existe aqui um formato energético que você passa a sentir a influência dele. Porque é como se fosse assim, ó, se você for a água que vai lá para um cubinho de gelo, se o cubo for quadrado, nunca vai sair outra forma de gelo. Vai sair quadrado. E é a mesma coisa com a energia. Nenhuma pessoa no arquétipo de vítima pode sair no formato de um herói. Para ser um herói, é necessário mudar o formato. É você mudar a vibração de quem você é. Mudar a vibração de quem você é inicia pela tua intenção clara, que é o poder da mente consciente. E a partir do momento que você começa a projetar essas imagens para se tornar realidade, elas precisam de uma energia. E essa energia vem da energia atômica. Ela é produzida com a energia cognitiva, a energia emocional e a energia física. Então, a partir do momento que existe uma intenção e existe uma imagem, para essa imagem ela vibrar, para se tornar realidade, ela precisa de gasolina, ela precisa de combustível, ela precisa, né, de muita energia para se tornar realidade. Essa energia é produzida, então, pelo teu comportamento. O teu comportamento está programado pelo aquilo que você pensa, por aquilo que você sente, e aquilo que você sente parte, programa aquilo que você vai, como você vai agir. E nesse momento, o teu corpo começa a produzir o que eu chamo no meu método de energia atômica, de vibração atômica. Essa vibração atômica é o que vai fazer com que aquela imagem projetada para o campo quântico, para a matriz holográfica, que é o tecido do espaço-tempo, possa tomar forma. Entenderam? Então, nós temos a intenção como o segredo que dá origem a tudo. Sem a consciência, sem você intencionar, sem você desejar, nada existe. Porque está nas infinitas possibilidades. Quando você intenciona algo, você restringiu as infinitas possibilidades para probabilidade. Para se tornar realidade, você precisa aumentar as probabilidades. Então, quando você projeta a imagem, quando você projeta a vibração atômica que vem das três energias produzidas pelo teu corpo, você começa a aumentar as probabilidades, e isso faz com que se torne realidade ou não. Porque você ter visualizado, você ter intencionado algo, não significa que isso vai acontecer. Significa que você apenas fez uma interferência construtiva das ondas de infinitas possibilidades para ondas de probabilidades. É provável, é probabilidade. Para tornar realidade é um outro processo. Então, das probabilidades, eu escolhi um carro, já não tem mais infinitas possibilidades, você tem a probabilidade de ter um carro. Para esse carro se tornar real, você precisa aumentar probabilidade. Como? Aumentando as chances de tornar realidade isso. Como? Você tem que aumentar acima de 50% as chances. E a única forma que aumenta as probabilidades é vibração atômica. E a vibração atômica é o alinhamento da energia cognitiva, energia dos teus pensamentos, a energia produzida por aquilo que você sente, pelas suas emoções, pelos teus sentimentos, pela frequência vibracional dessas emoções, que vai programar a energia física, que é a forma como você se comporta, a forma como você age. Então, a forma como você está se comportando, como você está agindo, que é a força que vem da tua fisiologia, é o que produz essa energia atômica.
Essa vibração atômica é o que torna as probabilidades em realidade.